Por volta das 16 horas da segunda-feira, dia 20 de janeiro, mais uma ação do policiamento de área de Pirassununga. A equipe é comandada pelo sargento Paulo Henrique. Através de denúncia, invadiram duas edículas simultaneamente na rua Santa Luzia, bairro de Vila Santa Fé. O sargento Paulo Henrique conta como que foi mais esta ação da Polícia Militar. Recebemos essa denúncia em 190, nos deslocamos até o local, onde há uma residência na frente e três casas pequenas ao fundo que são alugadas. Adentramos essas três casas, né, e nas duas do fundo, onde tinha a denúncia com uma porta aberta, havia uma menina na cozinha e no quarto três rapazes, sendo um maior e dois menores, embalando entorpecente, crack, né. Com a presença da polícia, o vizinho ao lado saiu da casa, né, foi pro lado de fora e, já conhecendo ele dos meios, adentramos a sua residência também, onde foi localizado uma quantidade considerável de maconha, onde ele estava no embalo da droga. São dois flagrantes, um numa casa, outro na outra. Vai ficar dois adultos e um adolescente preso. Sim, uma das casas é um maior, o maior, e um menor que já tem passagem. Os outros dois, por não ter passagem, serão liberados. E na outra casa, o maior vai ficar preso. Uma segunda-feira bastante movimentada mesmo. Sim, essas duas ocorrências de tráfico no período da tarde, um no período da manhã, e também uma apreensão de um simulacro de uma submetralhadora.